for millions of creators online. But as more people flood to the platform, it's... Fala galera, beleza? Boa noite. Tranquilo, tudo certinho. Fala Felipe, beleza? Boa noite, tudo bem? Tranquilo. Estão vendo nós aí, pessoal? Tá escutando direitinho o som? Já tem dois dislikes. Obrigado pelo dislike, galera. Boa noite, tudo bem? Vamos lá. Só esperar um pouquinho o pessoal entrando aqui na live, galera, tá? Tudo tranquilo. O áudio tá bom, tá? Eu tô aqui, eu nunca fiz live aqui, eu não tô em Londres, então nunca fiz live aqui, não sei como é que tá a internet, tá bom? Tá funcionando direitinho? Felipe, tá bom aí? Tá bom, tá bem legal. Dando atenção, galera, fala aí pra gente aí. Agora eu sou do Brasil de novo. Felipe, fala Felipe um pouquinho para você. Tá funcionando aí. Eu tô com lagging aqui, Murilo. Tá com lag? Não, ele dá lag. Do YouTube pro Zoom dá lag, mas normal. Por isso que você tem que se basear, quando você fala se baseando pelo Zoom daí, tá? Tá bom, beleza. Tá, pessoal, para quem não conhece, eu sou o Murilo, esse daqui que tá falando comigo é o Felipe. Ah, o Felipe é um amigo muito querido de muito tempo já. É, o cara é fera pra caramba em eBay. E eu tava conversando com ele semana passada, eu falei para ele, pô, Felipe, dólar é 4,50, vamos fazer uma live lá no meu canal e falar pra galera como é que eles conseguem ganhar grana pelo eBay. E ele topou. O cara, coração bom, né? Menino bonito. Se apresenta pra galera, Felipe, fala um pouquinho de você. Pra quem não conhece o Felipe, ele tem um canal no YouTube, tá? Fala do teu canal, Felipe, pro pessoal seguir você também lá. Boa noite, pessoal, tudo bem? Meu nome é Felipe, eu sou do canal Universidade do Empreendedor Digital. Eu sou amigo do Murilo já fazem 5 anos, mais ou menos. A gente se conheceu através de grupo de negócio de WhatsApp mesmo. É. E aí eu iniciei o canal, eu já trabalho com empresa, né, com importação, desde 2008, 2009, mais ou menos, e na parte de comércio eletrônico desde 2011. Né. Basicamente, eu iniciei comprando e revendendo o produto via eBay, né, trazendo para o Brasil, importando na pessoa física mesmo. Aí eu passei um tempo importando oficialmente com pessoa jurídica, com empresa. E quando deu aquela quebrada na economia brasileira, logo depois que passaram as Olimpíadas, a gente passou por uma crise complicada, né? Porque a logística internacional ela é bem difícil. Então, o que segurou os meus negócios foi o eBay, né? Vendendo, comprando nos Estados Unidos, revendendo nos Estados Unidos, trabalhando com leilão bastante, um pouco de Amazon e muita importação. Muita importação pessoa física, né? Porque, às vezes, eu fazia uma importação pessoa jurídica por empresa, eu ficava com um lote de produto preso 90 dias na receita, às vezes 3 meses e meio. E a pessoa física, ela, paralelamente, né, ela me ajudou a alavancar de novo depois que passou essa crise lá, mais ou menos 2014, 2015, aqui no Brasil. E aí eu comecei a escalar mais o negócio online, acabei fechando a empresa física, e hoje eu trabalho 100% via internet. E, Felipão, eBay dá dinheiro, cara? Fala a verdade. Fala, Edu. Dá dinheiro? Dá dinheiro. Dá. Dá bom? Dá bom. É bom de trabalhar. Você trabalha a hora que você quiser. Você não precisa manter estoque em casa, você não tem que manusear produto, né? O redirecionador faz tudo para a gente. Então, basicamente, hoje... Falando em redirecionador, né? Mandar um abraço para o nosso amigo Caburé também, né? Caburé, pois é. Ele está aí, o Caburé, não? Eu não vi. Eu vi que o Edu está aqui, o Elton, mas o Caburé eu não vi, não. O Caburé deve estar dormindo. Já deve estar dormindo. Mas para quem não conhece o Caburé, puta, é um dos melhores redirecionadores que tem aí de coisas dos Estados Unidos para o Brasil. Usa ePacket, que é raro quem tem hoje em dia. Preço é baixo. Prazo e é confiável. ePacket dos Estados Unidos para cá é pouca gente que tem, né?
O AliExpress tem bastante, mas o dos Estados Unidos para cá, agora que começou. Poucas as empresas que fazem redirecionamento via package. Mas, Felipe, deixa eu te perguntar uma coisa. Se o pessoal que está assistindo hoje, se o pessoal quiser começar no eBay amanhã, por exemplo, segunda-feira, é fácil? Eles conseguem começar? Eles podem começar? É fácil, é fácil. Você, porque você tem várias formas de começar no eBay, né, Murilão? Em relação a comprar produto, você pode começar comprando de leilão, você pode comprar produto fazendo flip, né? Você é uma espécie de online arbitrage, que você mapeia ofertas de outras lojas da própria Amazon, e aí você manda para o redirecionador. Então, você sempre comparando, né, com os preços do eBay para ver qual que é a tua margem de lucro, tem que fazer os cálculos bem certinho. Mas, basicamente, com um computador, uma conexão na internet, o celular, você trabalha em qualquer lugar do mundo, sem precisar muito investimento. No caso do Flip, seria assim, a pessoa vai lá, por exemplo, na Amazon, no Walmart, ou na Target, algum lugar, acha o produto que ela quer comprar, manda para o Caburê, e o Caburê manda para você no Brasil, é isso? Ou manda para o Caburê e ele vende lá mesmo? No eBay, você pode manda para lá mesmo, você manda para o cliente americano. Entendi. Quando é para mandar para o Brasil, daí são as importações pessoa física, né, que eu mando para revender no Mercado Livre. Uhum. Então, na verdade, eu confundi, a gente não vai falar de Mercado Livre, a gente está falando de eBay, né? Isso, mas aí, quando a gente falar, né, um pouco da parte de importação pessoa física, que é um negócio que dá bastante dinheiro também, a gente acaba citando, né, o Mercado Livre, porque é a plataforma que tem mais visibilidade aqui, né? Então, como forma de venda, é só o pessoal saber como é que, para onde que a gente direciona os produtos que a gente importa. Eu até estou testando uma ferramenta do Mercado Livre agora, que é a parte de cross-border deles, que você precisa ter uma empresa fora, né? Mas a gente vende no Mercado Livre, dropship no Mercado Livre mesmo, direto de fora do Brasil. Entendi. Entendeu? E daí recebe lá. Mas isso é assunto para outra live, para outra coisa. Eu quero saber do eBay, cara. Me fala uma coisa. Com a Amazon crescendo desse jeito que cresceu aí, dá para ganhar dinheiro no eBay ainda? A pessoa, porque, cara, com a margem de lucro, com a margem que está hoje a 4,50, eu imagino que dá para fazer uma boa grana, né? Porque qualquer 10 dólares já é 50 reais, né? Já. O bom do eBay é que ele é uma plataforma mais democrática do que a Amazon, né? A Amazon, ela tem uma política um pouco ortodoxa em relação a banir conta, em relação a... Eu, por exemplo, eu perdi uma conta da Amazon aí uns meses atrás sem motivo nenhum. Eu perdi a conta estava parada já fazia um tempo, estava sem venda, e eu perdi a conta, foi uma briga para conseguir retomá-la, né? Uhum. E o eBay não, o eBay ele já é um pouco mais maleável nesse sentido. Se você está produzindo, se você está vendendo, se você tem um bom relacionamento com ele, para ele te punir por alguma coisa é mais difícil. Esse é o primeiro ponto. A segunda coisa boa de trabalhar com o eBay é que você pode trabalhar com produto de marca, né? Comparativamente com a Amazon você tem que liberar produto, comprar de distribuidor oficial. Liberar categoria, tem marcas que você não pode trabalhar, você quer vender um iPhone na Amazon, você não pode, você quer vender alguma coisa da Sony, um Samsung, Bose, alguma marca, você não consegue. Uhum. Já no eBay, se você tiver qualquer coisa usada, né, por exemplo, pego esse notebook aqui, uhum. Não preciso mais dele, na Amazon eu não consigo vender, no eBay eu consigo. Então, eu gosto de trabalhar por causa dessa. O eBay, no caso, então, ele é bem mais democrático. A pessoa democrático. Que quiser lá, vender o que quiser lá, que vai rolar de boa. De boa. E o eBay, assim, você pode vender produto novo, produto usado, produto remanufaturado, e você pode vender até produto que é só para peça. Você tem algum eletrônico quebrado lá. Uhum. Se é para peça, vende, assim, de uma hora para outra, você consegue vender até... Tem até lixo vendendo lá, para falar a verdade, sabe? Na verdade, o que eu acho legal no eBay, dá para fazer uma grana bem legal, é comprar aqueles leilão do eBay lá e revender depois, né? É. E vem cá, deixa eu fazer uma pergunta. Uma coisa que eu gostava de fazer muito nos Estados Unidos era comprar leilão, cara. Mas eu sempre me ferrava na Amazon por causa da invoice, né? Uhum. Eles não aceitam invoice. No eBay, a pessoa não tem nada disso, né? Não tem nada disso. O único caso, assim, que eu tenho ciência até de um amigo nosso que teve problema com capa de celular da Otterbox, é porque ele colocou uma quantidade muito grande, era produto novo, ele não tinha comprado do distribuidor oficial, tinha comprado de um leilão, e daí ele anunciou no eBay. Aí o representante do eBay, da Otterbox, perdão,
viu que ele tinha muita venda daquele produto e viu que ele não era revendedor oficial, né? Que ele não tinha autorização. Não tinha autorização. Daí foi lá e derrubou o anúncio. Mas se você vender fracionado, não tem problema nenhum, né? Você coloca lá 5, coloca 10, você faz, trabalha diferente daí, mas você consegue. Mas no caso da Otterbox, o problema é que tem como tem essa questão de trademark, o segredo. Nesse caso, eu também me ferrei, eles me mandaram uma carta. No caso da Otterbox, o ideal era você bater foto do produto, da tua mão, ele não bater foto deles, não usar foto. O problema deles é que tanto a marca como a imagem tem copyright. É, tem isso também, tem a questão da imagem. Deixa eu pedir um favor para a galera. Pessoal, deixa eu pedir um favor para vocês que estão aqui na live. Cara, a gente só está fazendo uma introdução para vocês entenderem mais ou menos sobre o que é a live. Ele vai mostrar no computador dele daqui a pouquinho como é que funciona. Deixa eu pedir para vocês, compartilhe essa live para a gente, hein, galera, para a gente atingir mais gente, para vir mais gente para essa live, porque com o dólar a $4,50, cara, quem conseguir participar desse negócio de eBay vai fazer uma grana animal, cara. E, tipo, ele vai mostrar como é que compra leilão, onde que compra leilão, essas coisas que, tipo, você não acha fácil por aí não, cara, e o cara manja. Vamos lá. Você quer responder alguma coisa do pessoal que está perguntando aqui no chat, Murilo? Deixa eu ver aqui. O Edu está perguntando por que a tua conta foi bloqueada na Amazon. Sabe dizer para ele? Eu usei uma ferramenta. Na verdade, eu até usei essa ferramenta para fazer um tutorial para colocar no vídeo do YouTube para fazer dropshipping para dentro do eBay. E assim, eu suspeito que foi por causa dessa ferramenta, porque na verdade a Amazon ela não te fala, né, por que ela te baniu ou por que ela suspendeu a tua conta. Não, ela só te notifica. Só o e-mail do robô, né? Só o e-mail do robô. E então eu suspeito que seja por isso, porque foi umas 2 ou 3 semanas depois que eu fiz esse vídeo, a conta estava lá parada. E daí, no final das contas, eu acabei criando uma conta nova, sabe? Foi mais fácil. O Márcio Venceslau está perguntando se está bloqueando a conta ainda no eBay com o AutoDots ou com o DMS Tools. Não, porque eu estou usando o DSM, né? O que eu sugiro, assim, até para quem vai iniciar, é que você não trabalhe diretamente só com dropshipping de início no eBay. Eu gosto de ter um estoque físico, porque o eBay, mesmo ele sendo democrático, ele gosta de respeitar os prazos de envio, né? Ele tem um sistema todo automatizado de emissão de label de postagem, igual a gente tem no Mercado Livre com o Correio, o eBay tem com o Correio Americano. Então, é óbvio que você pode ganhar muito dinheiro fazendo dropshipping da China ou um fornecedor de dentro dos Estados Unidos, mas, ao mesmo tempo, você tendo estoque físico e fazendo envio dentro de 24 horas, isso aí possibilita que a tua conta escale rápido também, de reputação, né? Você sabe que aquela estratégia eu já mostrei nos meus vídeos até, de usar o AliExpress como centro de distribuição no Brasil, funciona nos Estados Unidos também. Eles têm vários armazéns lá nos Estados Unidos para poder vender lá, você sabe, né? Para fazer essa parte de fulfillment. Sim, eu tenho até um vídeo no meu canal, parecido com o teu, né, que fala sobre isso, que você consegue mapear o que eles têm lá e você pode trabalhar com o estoque que já está em solo americano, né? E tem vários outros fulfillments lá, depois eu passo para você, que dá para fazer isso, porque o legal do eBay é que, como ela não é tão chato igual a Amazon, dá para colocar vários produtos, tipo, mesmo da China dá para colocar, porque da China para os Estados Unidos é o quê? 7, 10 dias para chegar, nem isso. No máximo, né? E a vantagem é que o limite de envio pessoa física é $800, né? Eu sei que tem acordo Estados Unidos e Inglaterra também, que até $800 não paga um centavo de imposto. Não também paga, então você consegue mandar até produto mais caro, assim. Por exemplo, você cara. Você está comprando leilão aonde? Mostra pra galera um pouquinho como é que funciona a parte de leilão aí, o site que você compra, pro pessoal ver como é que é. Sabe qual é o problema, cara? O pessoal é muito cético. Ela tá falando, falando pra minha mãe, meu pai comprou uma máquina de costura pra ela ontem, da Singer, pagou R$800, acho que aqui pra ela. E eu tinha comprado no leilão na Inglaterra por 3 euros. Eu imagino. Deixa eu compartilhar aqui. Obrigado, D'Alessio. Abraço para você, querido. Obrigado por compartilhar aí. Quem puder compartilhar, pô, eu agradeço. A live vai ficar salva e vou deixar depois o link do Felipe na descrição ali. Se você quiser, pede para a Fabi compartilhar o link do teu canal depois ali, Felipe, também aqui nos comentários. Tá,
Tá bom, Merlon. Tá conseguindo compartilhar aí? Espera aí que agora eu vou compartilhar aqui. Eu tava com a tela minimizada. Então vamos lá, galera. Deixa eu pegar teu canal aqui, vou colocar o pessoal ali já. Segue o Felipe lá, galera, que o Felipão é brabo nesse negócio aqui. Pessoal, tá conseguindo ver a minha tela aí? Você está conseguindo ver minha tela, Murilão? Do estoque? Estou. Beleza. Então, vamos lá, gente. Tem dois sites que são os mais famosos que a gente utiliza para comprar leilão nos Estados Unidos, né? Um deles é o Bstock Supply e aí a gente tem o Liquidation. O Liquidation, ele caiu muito porque ele tem muita porcaria, não tem muito produto bom. Eu acho que, assim, o que tem para vender no Liquidation é a sobra da sobra da sobra. Então, eu acredito que eu deva ter comprado dois ou três leilões, no máximo. Vocês podem ver que só tem... É muita coisa muito barata, muita porcaria, tem muita réplica. Então, você não acha coisa de qualidade. No Liquidation, você fala? O Liquidation. O Liquidation, eu particularmente, eu não gosto de usar. Não sei, Murilo, se você ainda usa. Eu uso mais o Bstock mesmo. Tinha uma chamada Via Trading, que era boa, que eu usava também. E tinha aquela outra, que agora não me lembro o nome lá. Era quatro letrinhas só, agora não me lembro qual que é. Isso. Então, eu gosto de usar o Bstock Supply pelo seguinte. Ele tem duas vertentes, na verdade, né? Vou mostrar para vocês aqui. Mas, ô Felipe, deixa eu perguntar só rapidinho. A pessoa para comprar na Bstock, ela tem que ter empresa fora do Brasil, no Brasil, pode ser pessoa física, você faz esse serviço, o Cabuli faz, como é que funciona? Vamos lá. Para você se cadastrar no Bstock, você precisa de uma empresa, mas pode ser microempreendedor individual. Tá? Você só precisa de um CNPJ brasileiro. Você pode começar a abrir com um microempreendedor individual, porque é super barato, você não precisa de contador. Eu até tenho... Você pode entrar no portal do empreendedor.gov.br, abre tudo online, em pouquinho tempo você tem um CNPJ. Aí você faz o cadastro no Bstock, eles vão te pedir uma cópia do teu documento fiscal, né? do que seria para eles uma LLC, uma empresa, a gente manda do nosso CNPJ, só que você tem que ter um local para você armazenar e redirecionar os produtos lá nos Estados Unidos. Daí por isso que eu uso a Cabure Box, né? Por isso que quando você vai trabalhar com leilão, você tem que ter o redirecionador, porque eles não enviam diretamente para... Eles não fazem a logística internacional ou a logística dentro dos Estados Unidos para redirecionar para os clientes. Entendi. E o preço compensa? Dependendo do produto, compensa. Eu vou até mostrar um exemplo para vocês, ó. O Bstock, ele se divide aqui em seis categorias, tá? Então, a gente tem produtos que são devolução de... Vamos explicar do começo, né, Murilão? Para o pessoal entender. O Bstock. Explica mais ou menos o que é o Bstock, que senão as pessoas vão achar que também é tudo novo. É um não. Quando, na verdade, ela, se não cuidar, pode virar um pesadelo também, né? Pode virar um pesadelo. O Bstock, ele é uma plataforma em que ele tem duas vertentes, né? O supply e o Bstock Sourcing. O supply é onde são vendidos os produtos em quantidades menores. E o sourcing é onde as grandes redes vendem, os grandes marketplaces vendem os grandes lotes, né? Então, você vê aqui, por exemplo, o Best Buy, a Target, que é mercado, a Amazon, a Macy's, o Walmart. Todas essas empresas, quando eles têm produto que foi devolvido por cliente, produto que sobrou de estoque, eles revendem esses lotes no Bstock Sourcing. E no Bstock Supply, esses lotes aqui, eles são fracionados em quantidades menores. Então, para quem está começando, o Bstock Supply, ele é uma boa plataforma, porque a gente vai comprar basicamente produtos que ou eles foram devolvidos por cliente em alguma grande loja, ou a gente vai comprar produto novo ou produto remanufaturado. Esse salvage aqui são produtos para peça, né? Produto que virou lixo. Então, o cara vai comprar um computador quebrado lá para tirar uma tela, um HD, uma placa. Os shelf pulls, que são as sobras de mostruário, né? Por exemplo, trocou uma linha de roupa lá de estação numa loja, sobrou um monte de coisa lá que estava em estoque. São produtos novos, né? Só que eles foram manuseados, então ele pode ter algum sinal de
manuseio na embalagem e produto usado. E aí a gente trabalha com essas seis linhas aqui, comprando aqui nessa plataforma e revendendo e direcionando isso ou para o Brasil ou dentro, direcionando dentro do próprio Estados Unidos mesmo. Entendi. Mas então, no caso, por exemplo, só para o pessoal entender, só para ficar, acho que até uma forma mais simples. Isso que a gente compra na B-Stock, na maioria das vezes, é produto que o americano comprou, às vezes não gostou, às vezes estragou e devolveu para a B-Stock, isso? Perfeito. E daí o que acontece? Às vezes você compra um lote que está tudo novo. Eu sei que você comprou uma vez um lote de barbeador que você fez 10 vezes o valor que você investiu. A gente já comprou de notebook também, que a gente já fez 10 vezes o valor praticamente. Mas já, às vezes acaba comprando um lote que vem muita coisa danificada e não dá. E isso eles informam nos anúncios, não informam que é categoria A, categoria B, categoria D, que é salvage, essas coisas, né? Informam. Tá tudo. Eu vou abrir aqui um anúncio para mostrar para o pessoal desses celulares aqui, ó. Que daí eles vão entender melhor. Eu estou aqui logado na minha conta, tá, gente? Quando vocês não... Só pessoal, aí, dependendo da época, você consegue comprar iPhone por preço de... Banana. Banana, de graça. É, tem alguns detalhes. Esses detalhes que estão aqui, se você não tiver logado, você não consegue ver, tá? Mas, basicamente, isso aqui é um lote de 10 unidades de iPhone 8, tá? Então, a gente presta atenção no quê? Se eles são desbloqueados para poder usar com qualquer operadora. Qual é a condição? Então, aqui vai dizer para você se ele é novo, se ele é usado, se ele é recondicionado. E para produto eletrônico, ele tem essa graduação aqui que a gente chama de, né, ou é A grade, ou é A, ou é B, ou é C, A mais, A menos, B menos, B mais, que ele vai dizer qual é o estado físico do produto, se o produto está riscado, se tem tela rachada, se normalmente usar A mais, A e B mais, a gente consegue uma margem bem boa para produto eletrônico. Só para a pessoa entender, ó, isso aí são 10 iPhones 8 Plus. Plus, 64 GB. Isso, que está custando aí mais ou menos $250 cada um, ou seja, R$1.000 um iPhone 8, que custa no Mercado Livre, sei lá, R$4.000, R$5.000, né? Eu acho que em torno de 4. Quatro. Então, só para o pessoal ver, ó, isso aí, esse que ele está mostrando é um iPhone 8, que custa R$1.000 ali, que ele está mostrando ali, e vale... 3, 4 mil no, se for vender no Mercado Livre, por exemplo. Isso. E está em categoria A, que eles chamam de pristine, né? Que é novo praticamente. Só é, isso aqui, ó, ele diz aqui, ó, like new, né? Não tem, ele diz aqui, não tem marca, não tem arranhado, não tem risco, não tem nada, testado, né? E funcionando. E esse clean ESN é muito importante, né? Que quer dizer que ele não foi reportado como roubado, né? E está sem nenhum bloqueio de iCloud, de usuário, nada. Então, é um produto que ele está pronto para comprar e ser revendido ou comprar e ser utilizado, né? Caso a pessoa compre para utilização própria também. Entendi. Caraca, tá bom esse preço aí, né, cara? Então, é que assim, falta, ele vai fechar hoje, é domingo, né? Então, ele vai fechar amanhã à noite. Pode ver que aqui já tem 21 lances. Tá. E, normalmente, produto da Apple, ele inflaciona um pouco. Então, o segredo para esse tipo de leilão é você sempre ficar... Você fica com o B-Stock aberto, você fica com o site do eBay aberto, com o Mercado Livre aberto e com uma calculadora, e eu ainda fico com o meu aplicativo do banco aberto para fazer o pagamento, para ver o fechamento de câmbio, né? Uhum. Porque algumas coisas eu pago com dinheiro que está nos Estados Unidos, na minha conta lá, e algumas coisas eu pago com dinheiro que está aqui no Brasil, porque daí você manda produto para cá, vende no Mercado Livre, você está com real aqui, você tem que... E como o B-Stock é empresa, isso é importante que o pessoal sempre pergunta. Você não consegue fazer transferência, pagar o B-Stock utilizando TransferWise, Western Union, tem que ser tudo transferência bancária. Então... Você precisa usar um banco para pagar o B-Stock. Em qualquer lugar, mesmo nos Estados Unidos, você não consegue fazer transferência direta. Então, nesse caso, a logística seria assim, a gente compra o leilão. Isso. Ganhou, por exemplo. A gente tem, acho que, 2 dias para pagar. Pagou, manda lá para o Kaburi Box. O Kaburi Box testa para a gente. Testa. E daí ele vai armazenar para você. Daí você fala para ele, Kaburi, eu quero vender no Brasil. Aí ele manda para você no Brasil. Você vai pagar tributação, não vai, enfim. Aí depende muito de como vai entrar. Ou você vende na eBay mesmo. Isso. E o bom do Kaburi é que, como o sistema dele é todo automatizado, você faz tudo pelo site, a plataforma dele, né? Uhum. Você, o controle de estoque, você, por exemplo, eu comprei essa... Vamos supor que a gente ganha esse lote amanhã.
Abra o site do Cabuleiro, só para mostrar para o pessoal que está na live. Só não precisa entrar na tua conta, só abre o site dele só. Tá. O pessoal que tiver interesse em fazer essas coisas aí. Mas é bem tranquilo, a gente entra na conta, a plataforma toda ela é automatizada, né? Aí você só entra aqui na plataforma dele e cadastra os produtos. Fala, ó, vai chegar do Bistock, tantos produtos, tais unidades. Quando chega lá, ele tira foto, coloca na tua conta as fotos do produto. Aí, se for eletrônico, você pode pedir para testar ou não, né? Depende do produto. Uhum. Se for produto novo, para salvar um pouquinho de dinheiro. Daí a gente nem testa, né, Brilão? E já redireciona de acordo com o valor que você pagou. Se tiver margem, vende nos Estados Unidos mesmo, que a logística é mais rápida. E se não tiver muita margem, a gente manda para o Brasil. Se você tiver capital, não tiver pressa, manda para o Brasil. É, só deixa eu dar um conselho para a galera que for fazer isso aí, pessoal. Quando vocês comprarem iPhone, não compra da Sprint, tá? Sprint geralmente vem travado para o Brasil, não funciona. E iPhone, você sempre pede para o teu redirecionador testar, porque mesmo que eles falem que é clean GSM, às vezes tem uns que enganam. Daí você pede o reembolso para vir estoque de novo. É, eu vou dar um exemplo para vocês. Eu comprei... Olha o Cabure Box aí. Fala, Cabure. Tá aí ele? Olha a propaganda gratuita aí, hein, Cabure. Tá sempre atrasado, né? Sempre. Mas também o cara que tem um olho para cima e um olho para baixo faz o quê, né? É. Que nossa, eu ia dar um exemplo. Há um ano e pouco atrás eu comprei, bem na época que começou a sair os iPhone X na Bistock, e ele tava com essa descrição, testado, desbloqueado e tal, e ele tava como Grade A, né, que é o A, que é aquele seminovo. Aí quando chegou lá no Cabure, não funcionava com chip nenhum, cara, não funcionava com AT&T, não funcionava com T-Mobile, não funcionava com nenhum. Eu entrei em todas as operadoras e digitei o IMEI do produto, que é o código, aquele código único que os celulares têm. Uhum. Um deles estava bloqueado numa conta pela AT&T, a pessoa comprou, não terminou de pagar, e o outro estava reportado na T-Mobile como roubado. Aí eu tive que entrar em contato com o Bistock e solicitar reembolso. Você manda os comprovantes para eles, né, que os produtos não estavam como eles eram na descrição. Mas demorou aí uns 40 dias para receber o reembolso. Mas devolveram? Devolveram. Mas veja, na época foram dois celulares, $1,200, mais ou menos. Só deixa eu... Me faz um favor ali, Felipe. Abre agora lá para mim todas as lojas que vendem na Bistock, só para o pessoal ver como é que é, porque às vezes o pessoal está achando que é só isso daí, mas não é. Todos os grandes varejistas dos Estados Unidos vendem na Bistock. É, essa aqui é a lista, né? Então, você tem... isso aqui tem disponível hoje, né? Então, a Amazon Europeia, Almo, Advance, aqui tem o próprio Bistock Supply, a Dix, que é aquela loja de esportes, essa Early Upgrade é só loja de produto eletrônico, a GameStop, de videogame, a GE, que fabrica geladeira, lâmpada, turbina de avião, o Groupon, deixa eu tirar esse negócio aqui, a Home Depot, né, que é produto para casa, o Walmart, Target, Sam's Club, tem também o Costco, que agora não deve ter nenhum, ele não está com nenhum lote aqui, né, mas tem também o Sam's Club, a Lowe's, então tem muita, muita opção. Entendi. É massa, né, cara? Olha, tem uns que são caminhão grande, né? Que eles vendem aí, que é bem... Daí mandar pro Cabura, ele tá ferrado lá. Vai passar a vida inteira separando o produto lá, né? Vai, tem lote no Bistock Sourcing aqui. Deixa eu ver se eu abro aqui algum. O Júlio tá perguntando aqui se tem algum concorrente. Cara, tem sim, mas não se iguala a Bistock. Tem a Liquidation, tem a Via Trading, tem a... Pô, esqueci agora. Tem uma que é bem famosinha também. Mas não, nenhuma se enquadra, cara. A Bistock... E tem algum... A Bistock, na verdade, é um marketplace de grandes varejistas. Então, tipo a Amazon, tudo que está em overstock ou usado na Amazon vai para lá. É, na Costco, pô, você compra coisa... Tipo, às vezes eles têm lote lá de 200 Xbox que você compra de uma vez só lá também. Tipo, lá na Excel. Tem várias lojas bem legais lá. É, olha, por exemplo, ó, Murilo, esse lote que eu estou olhando aqui, ó, ele é da Woot, né, que pertence à Amazon. Ó, nesse lote aqui, 2.120 unidades, 5 pallets. Aqui o outro aqui de ferramenta,
2.300 unidades. Ó, tem esse de eletrônico ali, o que que é? Videogame? Não, esse aqui? Esse ali é daqui, é da Inglaterra, ó, é PL ali, não. Abre um da Amazon dos Estados Unidos, só para o pessoal ver o valor do lote, só para eles entenderem o que eu estou falando. Abre esse Amazon, esse aí, esse daí. Estou abrindo aqui. Por exemplo, ó, aí é um monte de coisa, ó. São lotes, cada lote desse daí, por 200 mil dólares, que eles valem 200 mil dólares o lote. Eu vou logar, Murilo, para a gente ver que valor que ele está, esse lote aqui. Tá. Ele fecha na terça-feira. O Bistock Swatch está um pouco lento para conectar aqui. Mas são, imagina, são 15 mil unidades. Então, olha só, mas só respondendo aqui, eu estou acordado. Cara, está custando R$1.000 cada iPhone 8 daquele. Ele está custando 250 dólares por iPhone. Então, se ele vale 3.200, você está com uma margem de 220% sobre o valor do custo. Tá? Então, mesmo que você compre, mande para o Brasil, pague em 60%, ainda você vai lucrar mais de 100% em cima no valor que estava hoje. Tá? O valor de 8 mil dólares que você viu lá é o valor que eles vendem nos Estados Unidos, 800 dólares por produto. Não, e eu quero deixar um adendo aqui, porque como eu trabalho há muito tempo com importação pessoa física, eu moro em Curitiba, que é o lugar onde 90% das encomendas aéreas chegam no Brasil e é feito a redistribuição para o resto do Brasil, principalmente os IPECT. Uhum. A capacidade deles de vistoriar caixa, ela gira em torno de 7% a 10%. As últimas 51 caixas que eu mandei dos Estados Unidos para o Brasil, eu tive tributação em 3 só. E todas elas foram enviadas perto da data do Natal. Como assim? Explica esse troço, que agora até eu fiquei interessado. Basicamente assim, chega muita encomenda, eu não vou conseguir, não está abrindo aqui o Bistock, tá, Murilo? Não, vou deixar, botar nessa tela, não sei se quer voltar na tela aberta, principal. Você quer que eu continue compartilhando a minha tela? Então, deixa eu pensar o que a gente deve fazer agora. Só para não ficar parado nessa tela. Acho que a gente podia parar de compartilhar um pouco e responder a dúvida da galera. O que você acha? Isso, beleza. Já parei de compartilhar. Tá. Então, porque o como assim? Está passando sem tributação o EPACT, é isso? É, basicamente funciona assim. Chega muita encomenda aqui. 90 e poucos por cento das encomendas via aérea que vem para o Brasil passam pelo centro de distribuição que fica aqui em Curitiba. Uhum. Então, os caras não têm capacidade nem física, nem de equipamento para vistoriar tudo. É muita caixa que chega. Pensa todas as importações de pessoas físicas passando num centro de distribuição só. Entendi. Tá? Então, o que eles fazem? Eles não conseguem abrir tudo, eles não conseguem passar tudo no raio-x. Então, basicamente, se você fizer importação em escala, né? Por exemplo, eu vou importar 6 caixas por mês. Mas, por exemplo, se você comprar lá um lote de 10 Apple Watch, que eu já vi que tem preço bom lá. Tá. Você vai mandar para o Brasil, você manda o quê? 1? 2? Eu mando fracionado pelo menos de 2 a 3. Para não dar volume e não chamar atenção, isso? Isso, não chamar atenção e pelo seguinte, produto usado e produto refurbished, que são os remanufaturados, mesmo quando a receita ela abre a tua caixa, ela não é tão... Ela não é tão rígida. Tão rígida, exatamente. Então, por exemplo, chegou para mim uma caixa, agora faz mais ou menos uns... Quinta-feira passada. Aham. Uhum. Quinta-feira passada, antes do carnaval, tinha 2 iPhone X dentro da caixa, um Apple Watch e um iPhone 6S. E todos os produtos eram seminovos. Eu tinha aproximadamente 1.200 dólares em produto dentro daquela caixa. E aquela caixa foi uma das que foi aberta. Como eles não estavam, eles eram usados e não estavam dentro da caixa, eles me tributaram em 300 dólares só. Tudo então isso. Eu fui 60% tributado, só que em cima de 300, não em cima de 1.200. Porque os produtos não eram novos. Ah, entendi. Eles deram uma aliviada no custo por ser usado. Exatamente. Então, se você manda... Que legal, não sabia que eles faziam isso. Eu achei que eles nem ligavam, tributavam sobre qualquer valor lá. Não. Antes do Natal, quando estava chegando muita caixa, até nos grupos de logística, principalmente o grupo do Caburi, o pessoal estava assim bem... o pessoal fica meio alvoroçado nessa época, né? Uhum. Como eles não conseguem... Desculpa, pessoal, tô com o meu chefinho aí.
como eles não têm capacidade de verificar tudo, então o que, que eles faziam? Eles não olhavam nem a declaração, eles estavam pegando tudo que era caixa e estavam aleatoriamente tributando em 100 dólares. Independente do que você tivesse dentro. Então era 60% sobre 100 dólares. Mas qual que é a vantagem nisso? Porque daí, às vezes tem coisa menor ali, era prejuízo daí? Não, porque daí o que acontece? Eles estavam tributando tipo 90% das caixas sem abrir. Então não importa que eles... Mais iPhone ou um iPhone, essa é a mesma coisa. Não importa. Eles estavam. O importante é que eles estavam arrecadando mais pelas caixas, entendeu? Entendi. Ué, que legal, eu não sabia. Porque antigamente não tinha CPECT, né? Era mais pela USPS. Daí caía tudo, né? E era o priority, né? Tá, enquanto tem o prazo de entrega agora? Eu já tive caixa que chegou em 6 dias corridos, saindo do Caburi na minha porta. Uhum. E a que demorou mais ficou 60 dias, que foi a época de Natal, Ano Novo, e daí férias de janeiro, que os fiscais, eles param, né? Nem me fale, perderam um lote meu da China com 56 AirPods. AirDots, na verdade. AirDots, né? Chegou agora, estão entregando agora, quase em março, já pensou? Que ridículo. É muito tempo, muito dinheiro parado, né? Muito dinheiro parado. Pessoal, a gente vai responder a pergunta de vocês agora, que a gente não quer fazer essa live muito longa também. E se vocês tiverem alguma dúvida, aproveita para perguntar para o Felipe agora aqui, e que ele explica para vocês direitinho aqui sobre eBay, sobre B-Stock, etc. Ó, eu vou responder a pergunta aqui do Júlio, que ele perguntou em relação à declaração. Ó, Júlio, ele perguntou, né, qual é o risco de tomar multa de 100%. Eles não te multam tudo em 100%, porque eles não conseguem vistoriar tudo. Tá, eu considero, sempre que eu vou calcular o que eu vou mandar, eu considero 60% de imposto quando eu vou fazer o meu cálculo. Eu calculo o SMS do Paraná, que era 18%, até uns 2 anos atrás eles estavam cobrando, daí com o aumento de volume eles não estão cobrando mais, então é só os 60%. E mesmo as caixas que estavam com a declaração diferente do conteúdo, eles não multaram, porque não era produto novo. Tá? Era produto. Eu gosto de trabalhar muito com produto refurbished. Oh, o Edu tá falando aqui um troço que é bem interessante, que o ePacket tem contrato e tem obrigação de entrega, por isso que passa a maioria. Tem, acordo internacional, não é só no Brasil. Ah, então no caso, por ser ePacket, a Receita Federal faz o quê? Vista grossa? Porque, cara... Eles têm que acelerar, né? A encomenda não pode ficar muito tempo parado. Só que a desvantagem é que você só pode mandar 4,4 libras, que seria mais ou menos 2 quilos. Então tem que ser produto leve, pequeno e de alto valor agregado. Até para contar, para ser engraçado, eu vim agora da Inglaterra, parei na Receita, cara, abriram tudo minhas malas. Eu errei tudo. É? Uhum. Nossa senhora, ainda bem que a senhora foi gente boa comigo lá, mas ela abriu tudo minhas malas, tirou tudo das minhas coisas lá. Eu tive esse problema no começo do ano também, no final do ano passado em Brasília. Brasília, eles abrem tudo também. A Cleia está perguntando se tem estoque em Curitiba, Felipe. Tenho, mas eu trabalho com estoque pequeno, Cleia. Ele trabalha com venda para ele mesmo, ele não distribui para outras pessoas, é isso, né? É, eu vendo direto para o consumidor final. Tá. Né? Porque... Tem alguém perguntando aqui, você tem algum curso que oriente esses procedimentos e macetes? Tenho, tá, o link até tá na, acho que você colocou na descrição aqui, Murilo? Aham, coloquei. Mas o que você ensina lá? Você ensina tudo isso? Então, na verdade, ele está em pré-venda, né? Ele já está, eBay, basicamente eBay. Então, eu dividi um módulo completo de eBay com leilão. E daí, como aí ao longo do ano passado, o pessoal nos grupos tinha muita dificuldade de fazer importação pessoa física, eu fiz provavelmente 50% do curso só importação pessoa física. Então, como fazer declaração, como fazer cálculo de tributo, o que declarar, o que comprar, como você verificar se o produto é rentável. 70 aulas, eu acho que tenha talvez umas 30 só de importação pessoa física. Ah, que legal, que legal. Bacana. Depois eu vou dar uma olhadinha nele ali. O robô do Bolsonaro está perguntando aqui. Robô do Bolsonaro. Ai, galera, tem tempo mesmo. Importar fazendo importação para o Paraguai e pagar a tributação na aduana. Cara, você vai assumir um risco desnecessário. É muito mais barato você pagar os 60% e mandar direto para o Brasil. Tá? Até mesmo porque a gente não está aqui para ensinar você a fazer nada errado, tá? E a questão logística também... Se você manda, vamos supor, quando você, a gente fala em importação no Brasil, como o processo ele é muito amarrado,
Se você se propor a começar a fazer isso, e você faz assim, você vou mandar duas caixas por semana, né? Você manda uma na segunda, uma na quinta. Aí na semana seguinte, uma segunda, uma na quinta. As duas primeiras, elas vão demorar para chegar. Mas a partir do momento que você começou a fazer esse processo continuamente, você vai receber mercadoria toda semana. O segredo é isso. O problema é que as pessoas, elas começam assim, eu vou mandar uma caixa, daí ela espera mais um mês, daí ela manda mais, e aí o negócio não escalona, né? Não tem giro. Ah, entendi. Como é que mais tem pergunta aqui? Pra galera, pra vocês... do Ronald aqui, ó. Como funciona para vender no eBay com o limite? Isso é importante. O limite do eBay para uma conta nova é pouco, tá? São 10 unidades ou $500. Ou a soma... Mas isso é no começo só, né? No começo, aham. Uhum. Então, você já vai fazendo umas vendinhas ali, você pode manualmente entrar em contato com o eBay e solicitar o aumento de limite. Eu tenho um mentorado meu, o William, até não sei se ele está aqui, mas ele estava com a conta nova, daí ele já estava girando, porque ele estava fazendo um pouco de dropshipping, em acho que 3 semanas ele já pediu para aumentar o limite. A gente solicitou, eles aumentaram de 10, eu acho que para 50 unidades, e de 500 para $1,000, uma coisa assim, já em 3 semanas, assim, sabe? E dá para fazer isso por chat também lá com eles, né? Não dá. Precisa... Só que... Quando eu estava gravando as aulas agora, Murilão, na semana passada, principalmente o módulo de aumentar limite do eBay, para mim só apareceu a opção via telefone. Entendi. Não apareceu o chat aqui. Não apareceu o chat, não. Não aumentar os meus por chat. Mas dá para aumentar. Dá para solicitar. E daí, quando você faz por chat, eles te mandam um formulário em inglês para você preencher lá, de onde é que você vai comprar, né? Aí eu ajudei ele a preencher, então a gente colocou que ele comprava do Bistock, de um outro fornecedor que a gente tem no... que tem estoque dentro dos Estados Unidos, e eles aumentaram em menos de 24 horas, eles praticamente dobraram o limite dele em 3 semanas de conta. Que legal. O Márcio está perguntando se você acha que compensa usar o Zeek Analytics. Você conhece essa ferramenta? Eu conheço a ferramenta. Ele é muito parecido com o Tactical Arbitrage, sabe? Ele fica... Para achar produto, na verdade, né? Para achar produto, é. Mas, assim, são ferramentas caras, né? O Zeek, eu entrei na plataforma deles ontem, se não me engano, posso estar errado, porque eu estava vendo muita coisa ao mesmo tempo, mas o plano básico deles é $59 por mês. Então, se você converter isso para real, né, para quem está começando, uhum, eu acho que é desnecessário, porque você entra no Bistock, você entra... Se você entrar na Amazon, tem várias lojas que elas têm promoção todo dia, o próprio Costco tem... Então, eu acho que... Eu usei o Tactical Arbitrage com a Amazon, eu pagava quando a gente começou, Murilo, $109 por mês. Não ajudou com muita coisa, sabe? Então, deixa eu mostrar pro pessoal aqui, já que a gente está fazendo live aqui, pro pessoal que quer trabalhar com isso, vou dar uma palhinha aqui pra galera. Ah, essa é boa, essa é boa. Para dizer que a gente não é miserável. Ó. Pessoal que quer vender no eBay, olha só. Vipon é um site de produtos de private label, tá? Para quem não sabe o que é private label, você vai lá no Alibaba, acha um produto e monta a tua marca no produto. O que acontece? Para você vender na Amazon, você precisa gerar tráfego para a tua lista. E muita gente gera tráfego ou pagando tráfego para a Amazon, que eles chamam de PPC, ou fazendo giveaway, que é esse site aqui. Giveaway é quando você oferece um produto barato para você vender ele mais rápido e você conseguir um ranqueamento mais rápido na Amazon. O que acontece? Se você quer ganhar dinheiro no eBay, por exemplo... Vem nesse site aqui e compra os produtos e vende no eBay, que é o que eu faço com uma boa parte do que eu vendo no eBay. Porque aqui o pessoal está queimando o preço. Porque vou pegar um exemplo aqui, ó. Esse produto aqui. Se você for ver ele na Amazon, ó. Amazon, vamos ver como é que ele está aqui. Opening Amazon. $4, você viu ali, né, Felipe? Ó, aqui eles estão vendendo por $27, ó, porque eles estão cobrando frete, ó. Ah, não, aqui está para o Brasil, esquece. Eles estão vendendo por $8, então está com 50% de desconto. É. Se for Prime nos Estados Unidos, sai grátis esse aí, o frete. Ah, não, desculpa, é Vipon, perdão. É, Vipon não, peraí, vamos ver esse daqui. Microfibra. Estão vendendo por quanto na Amazon? 20, ó, também, 50% de desconto. O cara está em primeiro lugar, first new release, produto novo. Tá, então, isso é só uma palhinha mostrando para vocês só. Porque, cara, tem muita coisa que dá para fazer no eBay para ganhar dinheiro, muita coisa mesmo. Vamos voltar aqui para a live. Esse aqui. Everton, você está perguntando aqui do... Sim. Da China, né? Eu como...
tá lento, né, que eles pararam. Então, como a gente sempre usou vários canais, né, eu e o Murilo, a gente não fica preso só ao AliExpress. Então, agora que teve esse problema com o Corona, eu só estava trazendo coisas dos Estados Unidos. Eu segurei um pouco no AliExpress e, para mim, não teve problema nenhum. É, tem que cuidar com o ar que vem no pacote, né, cara? Não esquece que o ar que vem da China. É. Sacanagem. Sandro, eu investi bastante em curso, tá? Eu gastei, olha, vou te falar, eu fiz curso... Cara, eu devo ter feito uns 5 cursos, assim, somando tudo de várias áreas para trabalhar com marketing digital. Mas muito do que eu aprendi de importação pessoa física foi porque eu tive empresa de importação. Em 2010, eu fiz curso de despacho aduaneiro. E aí você aprende muito mais errando e perdendo mercadoria e perdendo dinheiro do que com curso, né? Então, a ideia nossa é ajudar o pessoal a não cometer os mesmos erros que a gente cometeu no início. Porque eu sofri bastante com importação, assim, pela burocracia brasileira mesmo. É, o pessoal tá falando em bloqueio no eBay. Cara, a vantagem do eBay é que dá para dar umas boas numa enganada depois. Eu já tive minha conta bloqueada umas 50 vezes no eBay e agora eu tenho 3 contas abertas. O importante no eBay é você, quando bloquear a tua conta, tentar mudar o IP, depois tentar mudar o Mac da máquina, enfim. Eu perdi conta já no eBay também. Eu perdi a conta de vendedor, ela tá ativa ainda, né? Mas era de 2011, eu acho, era uma conta boa. E eu perdi por fazer dropshipping de tênis falsificado chinês, cara. É, Até uma história engraçada, porque. eu fui bloqueado porque, cara, eu vendia gift card no eBay, vendia igual água gift card lá. E daí, como tem muito chargeback com gift card, os caras cancelavam as compras e o eBay começou a achar que era fraude, que eu estava vendendo um produto falsificado. Daí eles me baniram para sempre. Eles me baniram para sempre. Mas, cara, o eBay é mais tranquilo que a Amazon, pelo menos. Para quem não tem, por exemplo, cartão de crédito internacional para cadastrar na Amazon, ou tem dificuldade mesmo em entender a Amazon, o eBay é bem legal. E o Júlio fez uma pergunta aqui do pagamento, daí já entra nesse negócio que você falou do cartão de crédito internacional, Murilo. Eu vou falar duas coisas rapidinho aqui. Fala do PayPal também, cara. Vou falar do PayPal, mas é que eu me lembrei de uma coisa bacana, que isso é o Caburé que oferece, porque é uma logística dele. O Bistock, Júlio, você tem que pagar por transferência bancária, tá? Tem que ser por conta bancária. Eles não aceitam TransferWise, não aceitam Western Union. É porque é para pessoa jurídica. Então, você tem que pagar por conta de banco. E quem não tem cartão de crédito internacional, o Caburé ele tem um serviço através de uma empresa chamada Câmbio Real aqui do Brasil, e ele tem um serviço de compra para mim lá nos Estados Unidos. Então, se você quer comprar alguma coisa no eBay, na Amazon, em qualquer site, você não tem cartão de crédito internacional, você compra crédito na loja dele, dentro da plataforma, o Câmbio Real emite um boleto em real, você paga e você vai ter crédito em dólar lá para... É tipo um serviço de câmbio, sabe? Bem bacana. E, cara, quem quiser começar no eBay, qual que é o investimento mínimo que ela precisa fazer? Não tem investimento mínimo. Você pode começar com 100 dólares, vender e comprar dois produtos e vai aumentando, Isso. né? É, porque se você comprar, por exemplo, começar no AliExpress, comprando estoque do AliExpress para revender lá, é barato. Mas que nem. Eu acredito que 300, US$ 500 estourando, assim, você já começa com alguma coisinha, porque o Bistock Supply tem coisa que você pode comprar unitário, né? Você pode se juntar, de repente, tem um amigo, que nem a gente faz às vezes, né, Murilo? Lote de notebook, a gente compra junto, manda para o Brasil, revende numa conta do Mercado Livre, divide o dinheiro, isso aí. Você não precisa começar sozinho também. Se os caras acharem parceiros confiáveis que dê para fazer isso, né? Porque, tipo, eu tenho você e tenho o Jackson, não sei se, tipo, a gente é irmão mesmo e não tem problema, né? Agora tem que cuidar com as coisas. Tem uma pergunta aqui que é bem importante, cara. Na verdade, até eu vou te fazer essa pergunta. Tem como receber no PayPal lá nos Estados Unidos, sem morar lá, por exemplo? Porque hoje em dia, se você abrir um PayPal no Brasil, tem que converter o dinheiro, né? Tem que converter o dinheiro. Eu tenho um vídeo no meu canal, Luciano. Foi até um dos primeiros vídeos que eu fiz no canal, que a partir de abril do ano de 2019, o Banco Central baixou uma normativa que todo o dinheiro que você recebia na conta do PayPal brasileira, ela teria que ser já convertido o câmbio em real. Então, antes o que acontecia? No início eu usava o eBay com a minha conta do PayPal brasileira. Eu recebia um pagamento do eBay dos Estados Unidos, o dinheiro ele ficava flutuando na conta do PayPal.
ele não nacionalizava. Então, você entrava dentro da tua conta do PayPal, tinha lá um saldo em real, do que você tinha movimentado aqui no Brasil de venda, e tinha um saldo em dólar. E esse saldo que ficava lá flutuando, você podia usar para pagar o eBay, ou pagar a Amazon, ou pagar as plataformas lá fora, que você precisava comprar produto, por exemplo, para reportar o estoque. Uhum. E daí, de abril para cá, o Banco Central acabou isso. Então, você recebia um pagamento, já nacionaliza o dinheiro na hora, já vira tudo real, e às vezes você perde dinheiro na cotação, né, do dólar. Principalmente agora, que está nessa alta maluca aí, né? Exato. Então, para você ter... aí, a solução seria abrir uma conta no PayPal americana. Para você abrir uma conta no PayPal americana, você tem que ter... ou você ser cidadão, Social Security Number, a gente não tem. Ou você ter ITIN Number, que é uma espécie de um CPF americano para pagar taxa, daí eles te permitem abrir a conta no PayPal americano. Ou você ter uma conta bancária nos Estados Unidos, que daí você recebe no PayPal e automaticamente esse dinheiro você já pode puxar ele para tua conta. Só que para você abrir uma conta americana, você precisa de um endereço americano e você tem que abrir lá pessoalmente. Mas então daria para, se você contratar um endereço, você consegue abrir normal? Não. Não, porque teve muita fraude com aquele banco Wells Fargo. Então, quando eu fui para lá em janeiro de 2019, eu abri uma conta no Bank of America, mas porque eu fui lá pessoalmente. Uhum. Eu fui lá, sentei com a gerente, eu tenho um conhecido, um familiar lá, ele falou, não, pode ir lá, eu vou ceder o meu endereço para você. Então, eu tenho todos os dados com o endereço americano, tenho todos os meus dados brasileiros lá, eu tenho a conta aberta lá, mas eu tive que ir pessoalmente, eles não abrem mais remotamente a conta. Não, entendi. Entendi. Então, no caso, que a pessoa que for vender no eBay, ela vai ter que abrir uma conta do PayPal no Brasil e toda vez que ela for receber dinheiro, vai converter o câmbio. Converte o câmbio. Tá, entendi. Pelo Payoneer, não tem como fazer? No eBay, não. Não? Entendi, vamos lá. Vamos ver aqui. Qual é o nome do canal do Felipe? É a Universidade do Empreendedor Digital, Sandro. Eu já coloquei lá para cima, eu vou colocar de novo o link aqui embaixo. Dropshipping no eBay você faz também, Felipe? Cara, dropshipping no eBay, eu até posso responder essa. Tem que tomar cuidado para fazer dropshipping no eBay para você não perder os prazos de envio, que senão prejudica a tua métrica de envio lá. E daí eles te colocam para baixo. Exato. Ah, então tem que tomar cuidado. Mas dá para fazer sim. Cara, dá para fazer dropshipping em qualquer lugar que você quiser, cara. Desde que você saiba fazer e saiba configurar, você pode fazer dropshipping em qualquer lugar. Eu, particularmente, adoro dropshipping. E, cara, eu devo ser o cara mais falado de dropshipping no Brasil hoje, com aqueles dois vídeos que eu fiz. Padrinho, paizão da galera. Tem vídeo meu de dropshipping no YouTube hoje em dia. Hoje, cara, se você procurar, você fica de cara. Mas hoje, se o cara quiser começar um canal no YouTube e ganhar como afiliado, é fácil. O cara baixa todos os seus vídeos, faz um canal, acerta as tags, acabou. Mas o cara tem cara que não sabe, ele acha que ele vai ficar rico no mesmo dia, então ele baixa 50 vídeos, sobe 50 vídeos no mesmo dia, daí o YouTube bane ele, que adianta. É. Vamos lá. Todos os produtos vêm com nota fiscal? Cara, quando você compra, o único lugar do mundo que existe nota fiscal é no Brasil, tá? Fora do Brasil não tem nota fiscal, é invoice, então você vai receber uma comercial invoice lá fora. A partir do momento que você, por exemplo, se você for vender no Brasil, você vai ter que trazer para o Brasil, muito provavelmente se for tributado, você vai pagar uma DARF de importação, vai pagar o imposto e daí vai estar legalizado. Daí sim você pode emitir uma nota fiscal. É. Mas por outro lado, dependendo do produto, né, produto usado e remanufaturado, você não é obrigado a emitir nota fiscal para o cliente. Tem essa questão também. Então, se você pode, teoricamente, vender informalmente, entendeu? O cara quer vender no marketplace do Facebook, na OLX, se ele vai começar pequeno, para evitar custo desnecessário e vai começar a trazer do 1, 2, 3 por mês, vale a pena. O Everton perguntando aqui, cara, é brincadeira, velho. O vírus não fica na bolha de ar, não, brother. É brincadeira. Eu só falei para tirar sarro. Eu fui infeliz na brincadeira, porque é triste, não é verdade? Eu não devia ter brincado com isso. Mas o vírus não. Você pode comprar as coisas da China que você não vai pegar o vírus, não. Pode ficar tranquilo. Só vai demorar um pouco para chegar, porque eles atrasaram a logística, né? Eles estão com backlog lá. Backlog é quando eles têm muita, estão com muita demanda agora, então até chegar a entregar vai demorar um pouquinho, mas tá normalizando já. Pode comprar, Everton. O Felipe, quanto que custa o teu curso? Tá em pré-venda. Quanto? Tá em pré-venda, R$199, em 12 vezes sem juros na Hotmart. Porra, que bonzinho que você é, hein? daí o conteúdo ele tá praticamente 70% lá já.
Ele termina a pré-venda em 9 de março, ele está 100% completo lá. Então, lá tem lista de fornecedor, tem o módulo de importação pessoa física, tem o grupo exclusivo de aluno do WhatsApp, que daí, né, eu vou dar suporte pessoalmente para o pessoal. Então, a pessoa que comprar, ela vai ter suporte com você, vai poder tirar dúvida, tudo direitinho. Isso, e conteúdo vitalício, né? Então, todas as atualizações que tiver depois, para o resto da vida, o cara, a pessoa tem acesso. Ah, que massa, cara. Com o dólar a R$4,50, dependendo da pessoa, paga em um dia o curso já. Então, R$4,50 mais ou menos, né? Porque eu fui fazer uma cotação para pagar um leilão sexta-feira, o Itaú fechou para mim R$4,73, cara. Então, a partir de amanhã, você viu que vai ser obrigatório usar o câmbio do dia agora? Vai, a partir de amanhã é obrigatório. Uhum. Mas agora esse spread maluco que eles usavam lá. Ederson, tem um cupom que você tem que digitar. Cupom pré-venda. Tá lá na página. Para você comprar com desconto. Qual que é? Eu vou digitar aqui. Tem que digitar isso aqui lá no checkout. Daí ele dá os 50% de desconto. Pré-venda. Pré-venda. Deixa eu colocar aqui na live para o pessoal saber que fica mais fácil. Cupom pré-venda. Tudo junto, Felipe? Tudo junto. Do jeito que eu escrevi ali no chat. Tá, pré-venda, beleza. Beleza. Então, cara, Gustavo, eu acho, ô Felipe, eu acho que você vai ter que criar um cupom, cara, pro meu link lá, Felipe, porque esse teu link eu acho que é geral, na real, né? Pode ser. É, cria um link lá, cria um link vendedor global, só lá que eu coloco pro pessoal ali daí. Tá, peraí. Deixa eu ver as perguntas que tem mais aqui. Como funciona a ativação do envio internacional do eBay? Quais são as taxas? Então, Luciano, cara, não compensa fazer envio internacional pelo eBay, porque ele não é como a Amazon, que tem full filme. É muito mais fácil você contratar o Kaburi, aí o Kaburi envia para você. É mais rápido e mais barato. É, e cara, o Kaburi é brasileiro, vai falar com você, você não vai ter dificuldade nenhuma. O site todo em português. É. E muitos vendedores do eBay não enviam mais para cá porque estava tendo muita fraude, né? As pessoas compravam, como a logística era lenta, eles abriam um caso no case no PayPal, diziam que não recebiam o produto e daí o pessoal ficava com prejuízo, os americanos. Então eles... Tem uma pessoa que perguntou com relação ao que vender no eBay. Cara, qualquer coisa, desde que você tenha um preço de custo adequado. O que é legal é sempre você entrar no eBay, ver se tem algum produto similar vendendo já, para você se basear. Porque se tem venda, é porque tem procura. Tá? Isso é fato. Então, se tem venda, com certeza vai ter procura. Então, o que vai demandar muito é preço. E quando você começa uma conta nova no eBay, o eBay te dá uma impulsionada. Ele te ajuda no começo. É verdade. Tá, vamos lá. Como eu consigo um endereço legal nos Estados Unidos? O Kaburi tá disponibilizando o endereço lá, Felipe? PO Box? Não, só para recebimento de produto, porque os caras estavam usando o endereço dele para abrir conta no PayPal, aí um dia o PayPal ligou para ele lá e deu um problema lá, ele derrubou a conta de um monte de gente. Então é só para receber produto e redirecionar. Entendi. Na hora que você criar o cupom aí para mim, me fala que eu coloco aqui, daí. Tá, tô criando já. Eu vou colocar vendedor global só, tá? Tá. Põe tudo junto, assim, vendedor global, que eu já deixo ele pronto aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui. Pessoal, joga a pergunta aí, pessoal. Vamos lá, senão tem que ficar rolando para cima aqui para ver as perguntas. Quem quiser perguntar alguma coisa, tirar alguma dúvida, aproveita que a gente está bondoso para caramba, está respondendo tudo. O Romano perguntou com relação a drop do AliExpress. Cara, tem um monte de vídeo no canal do Felipe, que a gente mostra como é que faz dropshipping do AliExpress no Brasil, por exemplo. Dá para fazer o mesmo esquema nos Estados Unidos. Não precisa fazer da China aos Estados Unidos. Dá para fazer Estados Unidos e Estados Unidos. Você vai ganhar tempo, vai ganhar satisfação do teu comprador e muito provavelmente a tua conta vai ficar melhor no eBay. Mas dá para fazer tranquilo. Dá para pagar o B-Stock com esse método do Kaburi? Cara, o Kaburi não é banco, o Mr. Dropship. O Kaburi, ele é um redirecionador. Mas ele tem um serviço do compre para mim, Murilo. Ah, então, mas ele paga daí, no caso? Quanto uhum. ele paga, só que ele cobra 10% do valor do leilão para pagar o leilão. Mas, no caso, ele faz daí o acompanhamento do leilão ao vivo? Não, não. O acompanhamento, a pessoa que quer comprar faz,
dá o lance e faz tudo. Ele faz o pagamento daí, ou a pessoa faz. Ele tem um outro sistema também, que a pessoa olha lá o leilão e fala assim: eu vou pagar até US$ 1.000, por exemplo, naquele lote. Daí ele fica acompanhando até US$ 1.000, ele dá um lance automático. Se sair por mais, daí. Mas ele não fica acompanhando, entendeu? Entendi. Qual que é a tua dúvida, Edu? Você está colocando interrogação ali? Ô, Haroldo, cara, depende do que você for fazer, Haroldo. Se for fazer online arbitragem, cara, aí você manda o estoque físico. Se você for fazer dropshipping, não precisa. A Shipito ficou manjada. Ficou manjada, cara, mas eles estão milionários, né? O tamanho da Shipito que está agora. Então, agora é só. Ele criou um cupom de desconto Vendedor Global, cara. É só clicar no link que está na descrição e colocar lá no cupom de desconto, lá no Hotmart Vendedor Global. Vamos lá, aqui. Tem como vender do É, sai aqui. da pobreza. O que que você quer saber do Kaburi? Saia da pobreza, onde? A penúltima pergunta aqui, Murilão. Para mim, aqui, a penúltima pergunta é do. Ah, tá aqui. É Kaburi. Kaburi. Caburé. CA. BUR, Kabur Box. Depois volta a live mais tarde, cara, que tem a gente, o Felipe abriu o site para você ali. Ok, deixa eu ver aqui. O Kabur faz dentro dos Estados Unidos e faz para o Brasil também, Henrique. Ele faz a parte de redirecionamento tanto para América como para cá. Felipe, teu curso aborda só eBay ou ele aborda outra coisa? O que mais que ele aborda? Fala um pouquinho do teu curso para a gente agora. Fala os módulos que tem, tudo direitinho. Nossa, tem módulo pra caramba. É, tem o eBay passo a passo, desde você criar conta no PayPal, fazer anúncio, calcular, custo de venda, custo de comissão, como anunciar, como criar reputação no eBay, até vender. Tem um módulo só de compra e venda de leilão, tem dropshipping no eBay. Tem ganhar revenda de produto, até de produto salva de leilão de lixo eletrônico. Tem módulo. Tem um módulo com mais de 10 aulas só importação pessoa física, que dá essa parte de logística de comprar em qualquer loja nos Estados Unidos para trazer para o Brasil. Olha que legal. É bem, bem completinho. Daí tem a lista de fornecedor, grupo de auxílio, acesso vitalício. Pô, você tá muito caridoso com esse preço aí, R$ 10 por mês, quase praticamente. É, que está em pré-lançamento, né? A partir de 9 de março, daí ele vai estar tá com. O conteúdo vai estar tá 100% adicionado. Então tá. Top, cara. Massa pra caramba. Parabéns. O Thiago tá perguntando aqui, ó. Posso comprar do Vipom e mandar pelo Kaburi para o Brasil? Então, Thiago, o problema do. Dá para você fazer, cara. Você vai encontrar muito produto do Vipom que tem no Mercado Livre, inclusive. Dá para você fazer, entendeu? Mas, tipo, daí você tem que ver se compensa comprar no Vipom ou comprar no Alibaba direto. Tá? O Vipom é legal para você fazer flip dentro dos Estados Unidos, que é o que vale mais a pena. Agora, para você mandar para o Brasil, talvez valesse mais a pena pegar do Alibaba direto. Wilson, é para os dois, tá? Eu já tenho aluno que mora nos Estados Unidos. É porque ele tem módulo de eBay nos Estados Unidos e tem importação para o Brasil. E tem como você. Se você não sabe trabalhar com a plataforma, serve para quem está em qualquer lugar. A única coisa é que talvez quem mora nos Estados Unidos, aí, se você quiser, você pode, em vez de você usar o redirecionador para fazer a logística, você pode fazer você mesmo enviar os produtos, né? É. Tem um cara que perguntou, que é até legal essa pergunta, porque hoje me perguntaram a mesma coisa. Cadê a pergunta dele? Quer ver? Essa forma de empreender dá para ter uma qualidade de vida bacana? Hoje me perguntaram assim, Murilo, quando é que acaba as tuas férias? Cara, eu tô em férias faz uns um ano já, eu acho. Não acaba, cara. Esse tipo de vida que a gente leva não acaba as férias. Você trabalha, daí você vai viajar, faz suas coisas, mas você pode levar o computador junto e trabalha de qualquer lugar do mundo. É, não existe coisa que te dê mais liberdade do que você trabalhar pela internet, num site, ou vender, tipo Amazon, por exemplo, ou mesmo eBay, porque o eBay, para quem mora no Brasil, vai depender de um direcionador, acaba sendo um fulfillment, como se fosse, então acaba tendo o trabalho único de comprar o produto. Então, tipo, você automatiza toda a tua logística, teu processo, e, cara, você tem qualidade de vida, aproveita o filho, aproveita a mulher, passeia, É, copa por do exemplo, mundo que hoje em dia. tem dia que 3 horas da tarde eu saio de casa e vou comer um pão com bolinha na esquina, entendeu? É, Eu busco meu moleque na escola, se eu almoço em casa todo dia.
Eu vou correr na praia, bem de boa. É, eu vou para a academia a hora que eu quero, né? Então... O Lojas Virtuais está perguntando como é que ele vai saber o peso do produto. Cara, quando você mandar para o Kaburi, ele pesa. Você vai ter a tua área de armazenamento de produto lá no Kaburi. Ele pesa para você, tudo direitinho. Se ele tira uma foto do produto em cima da balança com o peso do produto. Isso. E se você quiser mandar mais algum produto para mesclar a caixa, para vir junto na mesma caixa, ele faz também o serviço lá. O Kaburi, cara, de todos os direcionadores que eu conheço, já trabalhei, o Kaburi eu acho que é se não é o melhor, é um dos melhores. O eBay funciona igual o AliExpress. Cara, não funciona igual o AliExpress, porque o AliExpress tem preço que não dá para competir. Mas, tipo, em termos de funcionalidade, é um marketplace igual. O curso é mais direcionado para quem trabalha do Brasil ou vale para quem mora? Cara, vale para quem mora de qualquer lugar do mundo, cara. Tá? E pelo preço que está, eu não pensaria duas vezes. Vamos lá. Pessoal, tem como comprar... Aquela de tráfego ali, Murilo. Espera aí, só vamos... Luciano, não precisa gerar tráfego, porque ele é um marketplace. Como você paga comissão para o eBay nas suas vendas, eles são responsáveis por trazer tráfego para o teu anúncio, entendeu? E o eBay já é muito grande, né, cara? Ele já tem, é tipo o Mercado Livre, a mesma coisa. Já tem o tráfego próprio deles. Eles vão te oferecer tráfego, mas tipo, só se você quiser. Não precisa. Se o produto for vendável, você, com anúncio simples de 10%, você vende tudo. É, não tem necessidade de gastar dinheiro com tráfego. Vai vender um dia, não se incomode que vai vender. É. Vai ficar gravada a live sim, Hugo, não se preocupe. Eu fazia drop no eBay, mas minha conta foi bloqueada, depois de um tempo abri outra conta, mas eu usei meu endereço do Brasil, o endereço e foi bloqueado. Cara, eu já tive umas 10 contas bloqueadas já a sair da pobreza. Pode ficar tranquilo, tenta de novo que se abre. Eu tenho uma conta aberta no nome da minha filha de 8 anos agora. É verdade, cara. Acredito. Vamos lá. Gente, eu vi que vocês fazem um zilhão de coisas. O iniciante do zero deve começar com o quê? Thiago? Posso responder essa? Pode, claro. Posso, porque é assim, o grupo pipoca. Eu tenho o grupo de WhatsApp do canal e todo mundo pergunta isso. Escolha aquilo que você tem afinidade, tá? Porque os projetos que eu, o Murilo, o resto do pessoal faz zilhões de coisas. A teoria do negócio é assim, você cria um pilar, um projeto, foca nele, quando ele estiver rodando, você vai para o segundo. Você sempre deixa um redondo. Se você quiser fazer 10 coisas ao mesmo tempo, nenhuma vai dar certo. Não é verdade, Murilo? Na verdade, o segredo, né, para você ter sucesso na vida é você ter uma coisa que segure tudo, né? E ter várias coisas que ajudem a segurar depois, né? Você não ficar concentrando tudo, suas coisas num lugar só. Tipo, eu mesmo, hoje em dia, eu já tive a experiência de ter tudo num lugar e quebrar, e não é legal, entendeu? Então, hoje em dia, eu tenho vários negócios que daí um segura o outro, se um quebra, o outro dá certo, e daí eu vou criando coisas diferentes, eu não fico na mesma coisa. Mas eu não recomendo colocar todos os ovos na mesma cesta, até mesmo porque se bater um vento, cai os ovos, quebra tudo. Mas, cara, é importante você ter uma fonte de renda que pague as suas contas e que faça você dormir de noite. E daí você tem a tranquilidade para procurar outras formas de ganhar dinheiro. Tá? E pela internet, cara, não tem como você não ganhar dinheiro, só se você realmente não quiser, porque não é tão difícil assim, as pessoas complicam muito mais do que deveriam. Até a questão da importação de produto, né? O pessoal fica muito preocupado. Teve uma pergunta aqui de roupa de 60%, Matheus. Na verdade, é muito relativo, cara, porque se você estiver trazendo uma quantidade que não é muito grande, muita coisa passa sem tributação, né? Então... A única coisa ruim de roupa, né, cara, que, puta, é difícil vender roupa pela internet, né? Se você for pegar uma taxa de retorno hoje, roupa é o que dá mais retorno, né? 30% mais ou menos retorna, por erro de tamanho. O Murilo quis dizer devolução, né? Devolução, porque não serve direito. Eu não recomendo para aluno nenhum meu vender roupa, por exemplo. Eu acho um grande desperdício de tempo e de energia. Mas, enfim, cada um faz o que quer, né? Fala, Kaburi, meu querido, um abraço para você. Quanto tempo leva para ter uma dúvida, para ter uma vida estabilizada igual a de vocês? Cara, você não precisa pensar quanto tempo leva, cara. Você tem que começar, meu amigo. Às vezes vai ser mais rápido do que você pensa, tá? O importante é você começar, dar o kick, cara. Começa. Entendeu? Assim, às vezes, eu vou dar um exemplo para vocês. Às vezes, a gente tem uma certa liberdade de tempo e tal, mas tem dia que eu, Murilo... Às vezes eu fico editando vídeo até 1h, 1h15. Semana passada, na quarta, na quinta e na sexta, que eu estava subindo aula para o curso, eu trabalhei até quase 2h. Então é meio relativo isso também.
É. O pessoal acha que a gente não trabalha. Eu não quis dizer que eu não trabalho, tá? Eu tô de férias sempre. É que eu, como é computador, cara, eu trabalho da onde eu quiser. Mas a gente trabalha bastante, não pensa que a gente não trabalha. E outra, a gente vive para pagar a conta da gente mesmo, não tem um patrão por trás de nós. Então a gente tem que sempre estar correndo atrás, buscando. Cara, mas assim, se você se esforçar, não é difícil. Aprende. A maioria das coisas que você buscar, se você quiser, tem no YouTube para você procurar, não é tão difícil de encontrar. Tá? Ó, eu mesmo fiz uma ação no meu canal pro pessoal aí. Cara, mesmo eu dando 80% de comissão, dando os meus vídeos, cara, se vocês vissem o tanto de hater reclamando. Então, você veja, o problema não está nas oportunidades, o problema está nas pessoas que não aproveitam as oportunidades, porque elas já desconfiam antes de tentar. Tá? Mas aqui não é aula de psicologia, vamos lá. É, desculpa a ignorância, cheguei agora. Com 5 mil reais, existe, cara? Com 5 mil reais dá para... Nossa, dá para fazer muita coisa, hein? Tá, tem mais dinheiro que eu já. Compra no Vipon, envia para o Kabur e redireciona para o cliente nos Estados Unidos. Esse é o processo. Exato, cara. Exatamente. Não tem problema de VPN, não, tá? Não bloqueia. É, Fábio, ali, ó. Se eu utilizo o... Deu um lag aqui. Não, então, o Alan tá perguntando a questão de VPN pro eBay dos Estados Unidos. Cara, não bloqueia, não, cara. Não precisa. Eu não uso VPN. Põe o link do canal do Felipe. Cola lá teu link do canal lá, Felipe. Lá no coisa. Já colei, vou colar de volta. Vamos lá. Mostra o geral do curso na tela do PC, os modos que tem, é possível... Cara, só se o Felipe... Eu abro, não, eu abro, não tem problema. Eu abro, deixa eu abrir o Hotmart aqui, eu já mostro pra galera. Isso, eu vou respondendo as perguntas aqui, peraí. Tá. É, alguma coisa não é taxada aqui no Brasil? Cara, a maioria, por incrível que pareça, 90% não é taxado, viu, Matheus? O pessoal tem uma ideia muito errada disso daí. 90% do que mandam de fora do Brasil pro Brasil não é tributado. É que o problema é que o pessoal declara umas coisas meio cabulosas, daí o fiscal, quando ele vê aquilo, ele acha que estão tirando ele para trouxa, daí aí dá problema, mas... O pessoal reclama do Brasil de graça, não é tão ruim, não. Eu gosto bastante. Vamos lá. Eu digo que o pessoal for morar fora do Brasil, eles vão entender o que eu estou falando. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Murilo, tantas contas fechadas por causa de dropshipping. Então, Wilson, aqui na verdade agora com essa questão do coronavírus deu muito problema mesmo. Eu mesmo tive problema com as minhas lojas com atraso, cara. Mas você tem que entender que isso também é algo que saiu da curva, né? Não é algo que a gente estava esperando. Quem que estava esperando essa monteira de pessoa doente, essa doença nova? Mas vai normalizar já. Felipe, cadastrar no eBay com endereço do Brasil ou de fora? Ah, isso é importante. É, você cadastra com o endereço do Brasil, você tem que ter os seus dados todos batendo, endereço, cartão de crédito, porque o eBay é o seguinte, ele cobra as taxas dele no teu cartão de crédito. Tá? Então, o endereço tem que bater. E aí você coloca como endereço de envio de produtos o endereço do redirecionador. Então, você vai ter dois endereços cadastrados no... Três, na verdade. Cadastrados no eBay. O teu endereço de conta, que é o teu onde você mora, o endereço de envio de produto, é onde você vai mandar, e o endereço de recebimento. Né? Então, vamos supor, o meu endereço de recebimento hoje é o Kabur para sair e para chegar produto lá. Mas se você for viajar para lá, você pode cadastrar um endereço do hotel que você vai ficar e você pode mandar coisa direto para você também. Mas o endereço principal tem que ser o endereço de onde você está morando fixo, né? A tua residência fixa. O Felipe Costa está falando, a pior coisa que existe é vender o tempo para receber uma mixaria, ter cheque no pé. Verdade. Ah, na verdade, você sabe que eu acho que tudo é parte de um aprendizado. É bom a gente trabalhar para os outros para a gente entender como é que funciona uma organização, estrutura, para a gente aprender a respeitar e dar valor. E depois você monta o teu negócio, cara. Eu trabalhei muitos anos de executivo para várias empresas e, cara, foi uma época que eu aprendi muito. É viável abrir uma empresa de importação? Cara, não precisa abrir empresa de importação no começo. Só quando você tiver um volume muito alto de valor. Ah, eu já tive e, olha, é muita burocracia. O negócio é você começar pessoa física mesmo e depois, quando o teu volume aumentar, você vai legalizando de acordo com o teu volume de venda. Porque senão você gasta muita grana na abertura, dinheiro que você podia investir em produto. E aí você acaba... Eu acho que não vale a pena, sabe? É, Felipe, você utiliza somente seu CPF para liberar os produtos na Receita? Não. Eu utilizo 2, 3 CPFs, minha esposa, minha mãe. Você faz uma variação por causa do volume, né? Uhum.
Mas como eu trabalho também com coisa nos Estados Unidos, então eu não, eu, assim, eu não mando até tanto volume aqui pro Brasil. 4 horas por dia é suficiente. Cara, é tranquilo, cara. Dá para menos que 4 horas, não precisa tudo isso no começo, cara. Bem menos. Bem menos. Depois de um tempo que você aprende a rotina de trabalhar pela internet, você trabalha bem menos. Eu trabalho, às vezes, muito mais, mas é porque eu gravo vídeo, edito, e eu tenho outros negócios também. Mas para quem está começando e vai ficar com uma atividade só, cara, 2 horas é mais que suficiente. Tem como fazer venda com reviews de produtos no YouTube? Tem, cara, tranquilo. Tem até 2 vídeos meus que eu fiz ontem, antes de ontem, lá, que eu deixei o meu curso com 80% de comissão para a galera vender, quem quiser vender. Como começar do nada? Cara, procura no YouTube, aprende e começa. Começa como afiliado, ou pega, vendo um produto usado em casa, pega o dinheiro e começa a vender, fazer dinheiro girando. O Thiago está perguntando aqui, Murilo, você faz vendas na Europa, na Amazon e eBay? Vejo que o AliExpress está abrindo warehouse em vários lugares do mundo. Cara, eu faço, mas geralmente eu compro do AliExpress da China direto, porque chega em 7 dias na Inglaterra, lá 4 dias, às vezes nem isso. Ah, então, não é que compensa muito pagar mais caro para pegar isso direto na Inglaterra. Box TV, eu não sei porque é ilegal, não mexe com essas coisas. Pode ser cartão de crédito pré-pago internacional, Felipe? Pode, pode. Pode? Pode, se tem crédito. Ele sendo internacional, você utiliza sem problema nenhum. A Luciana está perguntando, cheguei agora, o que é eBay? eBay é uma plataforma de venda como se fosse o Mercado Livre, só que nos Estados Unidos. Tipo, você vai ganhar em dólar ao invés de ganhar em reais. É um pouquinho melhor. Francisco, o que é cobrado do saldo do PayPal é a comissão do PayPal. Tá? Você faz uma venda no eBay, se a tua conta for brasileira, 6% da transação o PayPal já te cobra na fonte. Tá bom? Você fez a venda, você vendeu lá por um valor X, quando o dinheiro cai na tua conta, o PayPal já tira os 6% dele. E o eBay, ele te cobra 10% no final do mês, quando ele faz o balanço final, no cartão de crédito teu que está cadastrado na plataforma. Tá. Qual a principal ferramenta para vender os produtos? eBay, cara. E no Brasil, o Mercado Livre, né? E o Mercado Livre no Brasil. Você pode... É o maior e o mais fácil também. Você pode usar o LX, Facebook Marketplace também, que é gratuito. Mas eu não tenho tempo para ficar indo na casa das pessoas levar as coisas. Então, eu gosto de pôr na caixa e botar no correio. Cara, o Elton é meu aluno também, um baita parceirão, gente boa pra caramba. Ele está perguntando se você faz drop na sua conta do eBay também, se tem algum módulo sobre isso. Tem um módulo disso, eu trabalho, só que eu gosto de trabalhar com estoque físico também. Eu gosto para deixar minha conta equilibrada. Eu vou compartilhar minha tela aqui rapidinho, Murilão. Aí eu mostro todos os módulos para a galera. Isso, faz favor. Eu vou respondendo enquanto isso. Pode compartilhar. Tá. Como trabalhar na internet do zero? Cara, você tem que começar de algum ponto. Decida onde você quer trabalhar e começa a estudar. Aí você vai conseguir. Murilo, esse vídeo que você colocou ontem de 80%, mas tem alguns termos que eu não entendo. Pode me tirar as dúvidas do Instagram? Então, Sandro, cara, eu não tenho como responder. Você viu a quantidade de gente que mandou direct para mim, cara? Tá, é muito mais... Assista o vídeo que eu coloquei ontem, que foi um vídeo mais de esclarecimento, porque a gente fez um favor para a galera e o pessoal já abriu o canal com o meu nome, abriu o canal com o meu sobrenome, abriu o canal de parceiro, abriu o canal com o meu logo. Então, tipo, não era essa a ideia. Então, assista o vídeo de ontem, que está bem explicado. Apareceu minha tela aí para vocês? Apareceu, né? Ó, vou mostrar aqui o conteúdo rapidinho, pessoal. Então, uma introdução básica, tá? Eu explico como criar conta no PayPal, fazer as configurações necessárias, todas as configurações básicas do eBay. O que aparecer aí não publicado é o que eu ainda não fiz o upload, tá? Que o conteúdo ele vai estar completo até 9 de março, que nós estamos em pré-venda. Aí um módulo só de criação de anúncio, um módulo só sobre vender no eBay, um módulo só sobre comprar no eBay, tá? Porque tem muita coisa que a gente compra para importar na pessoa física e trazer para o Brasil. Como você selecionar produtos vencedores dentro do eBay, tá? Eu tenho um módulo só para a utilização de redirecionador, como criar envio, criar conta, como usar a plataforma do Caburé, como fazer compra remota. É um módulo só sobre cashback. Só sobre utilizar uma outra ferramenta para você, que ela trabalha concomitante com o cashback, que ainda é cashback mais cupom de desconto, tá? Cashback, para quem não sabe, é você ganhar dinheiro de volta nas compras. Isto. Daí um módulo só de dropshipping, não está completo ainda. Um só de gift card. Um módulo só compra de leilão. Você vai passar fornecedor para o pessoal, Felipe? Vou. É um módulo bônus. Massa.
um módulo de compra parcelado, produto parcelado no, no, nos Estados Unidos. O módulo que eu acho que é o que ficou mais, assim, na minha opinião, ficou mais legal é esse de importação pessoa física, tá? Que eu falo toda a logística, até como fazer a declaração. Eu mostrei um unboxing de produto da, meu, né? Produto que eu revendo. Como é que funciona aquelas empresas de frete por quilo lá que os caras falam que passa direto sem pagar imposto. Fiz uma aula disso também, tá? Cálculo de tributação, os tipos de frete. E daí os bônus fornecedor e bônus do grupo de alunos. Aqui, irado. Você cobriu todas as partes, né? Cobri, só que não está 100% ainda, porque tem bastante conteúdo que eu estou finalizando a edição. Ah, não, então... e depois na sequência você vai colocando aula de qualquer forma, não tem jeito. Isto. Isso eu te falo, a gente acha que vai fazer com curso para 50 aulas, coloca 200 aulas. É, mas é que é legal ficar, deixar bem completo, né, Bruno? É. Não, é legal, cara, é legal. É bom que fique completo, que daí o pessoal também fica com menos dúvida, né? Sim. Eu vou botar na live de novo lá, Murilo. Pode ir? Ah, Murilo mora onde? Cara, eu moro na Inglaterra. Eu agora não sei onde eu moro mais, cara, mas eu acho que é Inglaterra ainda. Gostaria de trabalhar só com o mercado americano. É possível? Sim, cara, é possível. Você pode vender só no eBay dos Estados Unidos. Então, João, não é difícil vender no Mercado Livre. Até as pessoas, às vezes, me interpretam errado, cara. Eu falo, eu consigo vender no Mercado Livre super rápido. O problema é que a pessoa quer comprar um negócio lá que vale 100 e quer vender por 130. Daí não vai vender mesmo. É, eu gosto de girar rápido. Você pega o valor máximo do produto mínimo, coloca no meio, e às vezes você tem que queimar um pouco o produto para você ter giro, né? Sim, até mesmo porque se você quer ganhar dinheiro rápido, é assim. Imposto de renda, Felipe, você está declarando. Como é que funciona essa questão de declaração? Nos Estados Unidos não declara nada, né? Não declara nada, depende do volume, né? Mas a ideia é abrir uma empresa lá. Por enquanto, eu divido algumas coisas entre MEI, né? Entre MEI e entre pessoa física. Então, eu estou no isento, mesmo girando o que eu estou girando. Porque, para quem não sabe, até um ano atrás eu trabalhava numa empresa grande aqui, numa entidade esportiva. Então, paralelamente ao meu negócio digital, né? Eu tinha uma outra profissão na área de saúde. E eu sempre fiz as duas coisas. E de um ano e meio para cá que eu estou só na parte digital. Então, no início, quando você está escalando o negócio, você vai pagar só sobre o excedente do lucro. Então, você pode começar tranquilo, iniciar tranquilo, que não tem problema nenhum. Massa. Murilo, os vídeos que você deixou subir... Cara, assista o vídeo de ontem, lá, Saia da Pobreza. Cara, eu mostro, é só assistir o vídeo inteiro, não pule parte do vídeo que eu mostro quais vídeos, quais as playlists, tá? Essa live aqui não é para isso, mas dá uma olhadinha lá, tá? Os vídeos que eu fiz no sábado e na sexta-feira, cara, é para ajudar a galera, não é para ganhar dinheiro de ninguém, vocês vão ficar com 80% do que vender lá. Mas assistam os vídeos inteiros, cara. As perguntas que as pessoas me fazem é coisa que eu não assisti o vídeo. É, das ferramentas que tem no eBay, Felipe, você fala também? Falo da DSM Tool para fazer dropshipping. A Zik, como ela é uma ferramenta de busca, eu cito ela, mas eu não é uma ferramenta que eu assino. Porque como a gente já trabalha com o Bistock há muito tempo, eu acho assim que eu não gosto de gastar capital com ferramenta que eu não vou usar, entendeu? Uhum. Aí eu acho que... O eBay não é complicado de... Não, e de achar produto para fazer flip não é difícil. Então, eu não... E ele fica... Daí ele fica mapeando outros vendedores também, concorrência, sabe? O eBay tem mercado para todo mundo. A gente não tem, assim, um volume de uma Amazon, por exemplo, que você vai competir com o Walmart e ver quem vai vender mais. Então, entendi. Eu não gosto de pagar essas ferramentas. Top, vamos lá. O Thiago Araguchi. Murilo, você tem algum redirecionador na Europa? Cara, eu uso o Tavares Box, meu amigo Tavares lá. Henrique, se você quiser depois, me manda um direct lá no Instagram, que eu te passo. É difícil vender no Mercado Livre? Não, é fácil. É só pôr o preço competitivo lá que já vai. Ah, cadê? Meu senhor, agora pipocou de coisa aqui. Tá. Eu me lembro das histórias antigas de problemas do Mercado Livre, cara. Eu também me lembro de histórias antigas de um monte de gente, de um monte de coisa, cara. Isso aí é tudo ouvir falar, cara. A maioria das pessoas inventa. Tipo, problema vai ter em qualquer plataforma, não é só no Mercado Livre, não, cara. Esquece. E você tem que medir o risco. O que é mais arriscado? Você, eventualmente, qualquer comércio, você vai ter uma perda ou você ficar preso num trabalho, trabalhando 50 anos da tua vida e, de repente, chegar lá no final e... né? É, mas além disso, né? Mas cara, qualquer negócio tem risco. Qualquer negócio tem risco. Não existe negócio que não tenha risco. Até mesmo porque se não tivesse risco, todo mundo faria, né?
Sandro Paixão, não, é a Universidade do Empreendedor Digital. Tem uma outra pessoa com um canal aí que chama... É só a Universidade do Empreendedor. Eu vou colocar o meu link aqui do meu canal. Isso, cola ali nos comentários, pessoal. Depois me passa aí que eu coloco no, na descrição também lá. Qual vídeo posso reutilizar? Cara, assista o vídeo de ontem, tá bem explicado. A marca da água do vídeo. Cara, você pode tirar minha introdução direitinho, você só tem que seguir as regras que eu deixei no vídeo. Você tem que usar as minhas tags, as duas principais lá que eu deixei lá. E você não pode divulgar outro produto que não seja o meu, porque senão não faz o menor sentido você usar os meus vídeos, né? É mais fácil você gravar os teus. Obrigado, parafuso. Fala, Dilson. Obrigado, cara. Parafuso 12, como compro no Bistock? Você tem que cadastrar lá o teu e-mail, eles vão te mandar um e-mail, você vai ter que mandar o teu documento digitalizado para eles e você tem que ter o endereço do... Você abre a conta com o teu endereço do Brasil, senão eles não vão deixar você abrir a conta. E depois você adiciona um endereço do redirecionador para recebimento. Top. Cadê? Ai, deixa eu ver aqui. Luana, rede social, Universidade do Empreendedor Digital no YouTube, tá o link aí, e Instagram, Uniempreendedor Digital. Isso, segue o cara lá, que o cara é brabo, hein? O Marcelo Souza, preciso de quanto para começar? Cara, depende de quanto você quer vender. Você pode começar com 10 dólares ou com 100 dólares. Depende de qual que é a tua ideia. Mas você pode começar com quanto você quiser. Não tem limite mínimo, máximo. Eu acho que pelo menos em 100 dólares seria legal. Olá, tire uma dúvida. Pessoa física consegue fazer compras? Consegue. Murilo, qual é o seu canal para ver sobre o seu curso? Meu canal é esse aqui, cara. Vendedor Global. Fala algo sobre o Zika Analytics. Cara, o Zika Analytics é uma ferramenta que faz busca de produto, pra, como se fosse o Tactical Arbitrage, cara. Nesse tipo de negócio do eBay, dá pra, cara, só se você quiser gastar dinheiro com essa ferramenta, mas dá para fazer sem ela, bem tranquilo. Gente, como compro no Bistock? Não estou conseguindo criar conta lá. Sou já, já respondi essa, Murilo. Já? No caso de imposto, você pode abrir uma LLC em Delaware ou Nevada? Por exemplo. Cara, você pode em qualquer estado. Qualquer estado, tá. Murilo, ramo de perfumaria online, você acha que seria... Cara, depende, se você for vender no país que está comprando, é tranquilo, mas para importar perfume é complicado, que daí pode cair em órgão de fiscalização do Brasil e pode ter problema. É, e para importar líquido é meio chato, mesmo na importação pessoa física é ruim. E daí você tem muita competição com quem traz contrabandeado do Paraguai e você não consegue preço. Vamos ver aqui. Consegue fazer no tablet? Consegue. Valor mínimo, beleza. Pessoal, querem fazer mais alguma pergunta? Senão a gente vai, acho que já está quase 2 horas de live aqui já. Se querem tirar alguma dúvida, lembrando, cara, Felipe, quanto que é teu curso? R$199 agora que está em pré-venda, é isso? Isso, até dia 9 de março. Depois vai para R$399. Ele está com 50% de desconto com o cupom do Murilão aí, Vendedor Global. Você colocou sem juro mesmo, cara? Sem juro. Porra, que bonzinho, velho. Vou comprar também. Já devia ter comprado, já comprei curso teu. Não, tô brincando, já tenho já esse falador. Vamos lá, quero ver aqui. Pessoal, vocês querem fazer mais alguma pergunta? Senão a gente vai estar, acho que a gente vai estar encerrando aqui. Eu vou colar aqui, ó. Eu vou colocar aqui nos comentários aqui o link do curso do Felipe. Pera aí, deixa eu tirar aqui que tem muito grande. Colei tudo. Link do vídeo, não, tá aqui. Cupom Vendedor Global. Eu vou colocar na descrição também depois o canal do Felipe, para vocês seguirem ele lá. Cupom aqui, ó. Para vender seu curso, Murilo criando o canal do YouTube, eu preciso fazer SEO do YouTube. Cara, é preciso. Assista o vídeo de ontem, cara, que eu tenho um vídeo no YouTube, no meu canal do YouTube, que eu ensino a fazer certinho SEO de vídeo, cara. Tá? E, ó, garanto para você que funciona. Funciona ou não funciona, Felipe? Funciona. Funciona, se não fosse o garotinho aí, o meu canal... A galera não bota fé na gente, né, cara? Tem que cobrar pra galera acreditar na gente, eu acho. E tem que começar, na verdade, né? Porque, por exemplo, o meu canal que é mais novo, gente, ele tá com 7 para 8 meses agora. Eu tenho 83 vídeos, se eu não tô errado. Todos eles é alguma coisa relacionada a ganhar dinheiro. 83 vídeos? Já está com 83 vídeos, porque eu posso... Desde que eu iniciei o canal, eu me propus a colocar 2 vídeos por semana, independente se tivesse tráfego ou não. E eu faço isso.
Eu tive até viajando fora, na época de Natal e Ano Novo, teve uma semana que eu fiz 8 vídeos, eu deixei todos prontos para postar em janeiro. E as pessoas entram lá, elas não assistem os vídeos inteiros, elas fazem pergunta que está no vídeo, não implementam o negócio, vão lá e deixam um comentário, dizem que o método não dá certo. É, cara, é complicado. Na verdade, cara, é mais fácil do que parece, né, Felipe? É mais fácil do que parece. É só implementar. É que não adianta também você fazer o que a gente falou aqui, né? Eu vou começar vendendo no eBay, aí tenta uma semana, duas e para, né? Você tem que ter consistência. Hoje eu tava falando pro Felipe antes da live, hoje eu só não vou falar onde, porque não faz sentido, mas uma mentorada minha nunca tinha vendido um parafuso na internet. Até o marido dela tirava sarro dela. Aí hoje ela me mandou mensagem, vendi R$1.000 primeira vez na internet. Falei, tá aí, viu? Viu só? Papai sabe. Então, beleza. Vamos encerrar, Felipe? Acho que tá bom, né, cara? Quase uma hora e meia de live. Acho que deu para tirar bastante dúvida do pessoal. Quem tiver dúvida depois, pessoal, quiser colocar nos comentários, fica à vontade. A gente deve fazer uma outra live nos próximos dias aí. Não deixa de seguir o Felipão lá no canal dele. O canal dele está crescendo. O cara coloca conteúdo bem legal lá. E se vocês tiverem alguma dúvida, pode pôr aqui no meu canal também, que ele vem aqui e responde, tá? A gente é super amigo, então não tem crise. Vocês podem perguntar aqui, pode perguntar lá, que a gente está se ajudando sempre. Mais alguma dúvida, pessoal? Fechou, né? É, cupom vendedor global. Pronto. Então tá, pessoal. Uma boa noite para todo mundo, muito obrigado. Tamo junto aí. Um abraço. Valeu, obrigado, gente. Valeu, Felipe. Obrigado, cara. Obrigado, viu? Um abraço. Um abraço. Vou encerrar aqui, parar o streaming. Ok. Depois vai estar gravado.